ali, tubarão. Se tiver muito aí, é 2 metros aí da traseirinha da tua carreta aí, ó. Chegando aqui no viaduto, tubarão. Tá passando agora no viaduto aqui. Vai lá no acostamento, volta. Ah, tô avistando já agora. Deixa eu ver que eu não tenho limite de velocidade, não. Deixa ele comigo. Mas cuidado aí, que ele tá meio, sei lá o que ele tá passando mal. Se tá com sono, nem que tá feio o negócio aqui. Ele tá chegando no pedaço agora. Por aí, o que tá acontecendo aí? Se ele encostar ali, eu vou falar com ele agora. Vamos ver onde é que ele vai passar. Se vai passar no sem parar ou vai parar pro lado da gabina. Ah, tô aqui. Ih, subiu. Ei, morreu. Ei, pegou fogo, galera. Pegou fogo o trem aqui, ó. Matou, meu pai, deve ter matado até a mulher lá na gabina, ô senhor. Meu Deus. Pegou fogo, galera, aqui, ó. Explodiu, rapaz, deve ter matado a mulher da gabina, ô meu senhor. É o cara, cara. É o cara. Matou outro rapaz do caminhão também lá. Ô, lascou, mano. Ô, galera, tá vendo aí no pedaço que pegou fogo aí, né? Tá explodindo, meu bem. Tá acabando com tudo aqui. Tá pipocando tudo.